Moru, bom dia. Bombini oyentenan. Contento que vos nanta sintonizanos ave a trube. Prome que nos cominsa, nos lo elevanos vos nan de adoración pa medio de un cantica. Oh, que está delicioso, comenzionan di luz, e triunfante cristiana, lo goza cu Jesús, e picalo no drenta, nin tristeza ni mal, ta eita mi herencia. Si mi nombre eita, si mi nombre eita, den e buque eterna, den e blaci gebuki, si mi nombre eita. Amen. Nostra lezione fu di Ebuki, Conflitto e Coraggio, scritto da il profeta signora Ellen White. E meditazione di Ave 18 di aprile è intitolata Dos di un mese orto. E la bisa non tene cuidado e guarda bosso di turgolosità, perché la vita di gente non consiste di abbondanza di cose non etin. Lucas capitolo 12 versicolo 5. E maldizione che Balaam non ha permesso per pronunciare contro il popolo di Dio, finalmente ella logra trarsi ribanan dove seducinan dempica. Balaam stava testigo dell'esito di suo plan diabolico. Ella mira e maldizione di Dio visita suo popolo, e miles di gente accaibò di suo giudizio. Ma è giustizia divina. O tabata castiga pica de Israel não a permiti e tenta donan pascapa. Den e guerra de Israel contra e Madianita nan, Balaam a ser matar. E destino de Balaam tabata mescosco e sun de Judas. E nan caráter nan, tapar-se outro macha roupa mes. Tur e dos hombres nan aqui, a purba de uni e serbiche de Deus e Mamum. E a topa com falho drástico. Balaam a reconhecer o Deus verdadeiro e a professar de servir. Judas a querer em Jesus como Messias e a une com seu seguidor. Pero Balaam a espera de assim e serviço de Jeová e trampolim para a riqueza e honor mundano. E sendo que ele não a logra isso aqui, ela trompeca e a cai e a ordo quebrar. Judas espera toda sua conexão com Cristo para assegurar riqueza e promoção do reino terrenal e, com maneira que estava a querer, o Messias estava claro para estabelecer. E derrota de sua esperança não, a ribe na apostasia e ruína. Tanto Balaam como Judas a receber grande luz e a desfrutar de um privilégio não especial. Pero solamente um picar que não estava a acariciar, a venenar interna caráter e a causa na destruição. Um picar que está a acariciar, pouco a pouco, lo degradar e caráter. Trece todo seu poder na mais nobre, bode e domínio de desejo não maligno. E eliminação de um salvaguarda foi de consciência, e satisfação de um mal costume, uma negligência de demanda na alto de dever, ta quebra e defesa na de alma e ta abre e caminha para Satanás drenta e ribanos de mal caminha. E único caminho seguro ta palaganos oração na sali dia para dia. Foi de um coração sincero, maneira David arrasse. Me passo não a queda firme de bobereja não. Me pia não a sleep. Salmo capítulo 17, versículo 5. Querido ouvinte,
Danke pa skucha nos, pas un feliz dia e te manhã com Deus que.